Onde é que eu dei? É ali. Mandei. Não sei. Matei agora. Já. Yeah. Fiz 1600 pontos. LOL. Ok, matei. Ih, a quadra kill. Está a passar por ele. Au! Tem que ser bué da medo de entrar aqui, mas nunca. Ai, puta, a equipa toda! Ok, matei os três. Foda-se, não vi, caralho. Foda-se, não vi. Tem que ir ao B. Ir buscar ele. Não, já tem um pra coisa, pra rocket. Oh shit, man. Foda-se, assusta. Não assusta. Ah, só temos um force. Temos já reforços, tem que ser agora. We got it, dude! Not even close! Puta, agora no fim fiz para aí umas 10 a 15 kills dentro ali do tanque em cima do... Eita, por aí, consegues? Boa. Olha, atropelei dois gajos que nem vi, nice. Sim. Vê se consegues, não... Vou logo para trás. É um gajo à direita. Consegues? Vocês não. Passaram agora por um tanque da equipe inimiga, não passaram aqui no meio do fogo? Está aí, passamos. Está aqui um gajo para o inimigo. Sai. Man and ship! Ele estava no... Estava no coisa, não ouvi, puto. Estava no perfume, não ouvi. Está o gajo tipo a encher-me de tiros, eu vejo assim a vossa bola verde assim. Sabe porquê? Oi. Atrás daquela carro. Está atrás do carro. Nice. Ali é o tanque de. Oh puto, mas isto não há nada a ver-se neste jogo a não ser carros. Ai puto, que sorte a vida. Dave, please. I beg you. Okay, okay. Huh? Ah, desculpa. Maybe duck next time. Help me. I'm dying. Bora lá. Onde é que isto mas vai? Podes conduzir, David, se não te meteres. Posso, espera aí. O gajo acabou de entrar no nosso carro comigo e com o Tiago. A gente mata-se os dois. Yeah. Mais gajo a patina. Ih, que festa. É um gajo aqui?